A Estação de Ciência, Arte e Cultura, projetada pelo arquiteto Oscar Niemeyer, na falésia da Praia de Cabo Branco, em João Pessoa, está sediando no segundo andar do prédio a exposição Penha, Entre Redes e Promessas, promovido pelo Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional da Paraíba, o IFAM. Ivo, o que é que significa aqui essa barquinha? Os pescadores, eles levam esse andor lá para o mar e fazem pedidos, fazem orações, que é a barquinha que você falou é do São Pedro Pescador, né? Então eles fazem um percurso pelo mar, fazem pedidos, fazem orações. Isso é bastante comum entre os moradores lá do bairro da Penha. Até porque a igrejinha da Penha, ela fica lá na Praia da Penha, ou seja, tem toda essa tradição marítima lá em torno disso. Exatamente, e o bairro foi formado através dos pescadores, foi construído com a força dos pescadores que tinham bastante fé na Nossa Senhora da Penha, São Pedro, um povo bastante devoto, um povo bastante católico. Eu faço questão de trazer aqui. E toda vez que eu venho é sempre uma exposição nova. Com certeza, isso aqui é um importante que tem de cada estado, né? A gente participar da cultura e as exposições, o que tem para a gente conhecer. A exposição retrata a devoção à Nossa Senhora da Penha, que atrai uma multidão de mais de 400 mil pessoas todos os anos, numa procissão que sai do centro da cidade para a capelinha, localizada no alto da Praia da Penha. A devoção motivou o tombamento em nível estadual dentro do seu núcleo central. José Filho, para a Rede Vida de Televisão.